Então, gente, antes de acabar esse vídeo aqui, se inscreva no canal, compartilhe esses vídeos pros amigos de vocês, mano. E queria estar mandando um salve pro Hunter, pro David, pro William. Um salve pro Thiago, que sempre estão emprestando as contas deles pra gente estar trazendo um vídeo de combinação de roupa aí pra vocês. Ele também tá mandando um salve aí pro El Jazz. E um salve pra todos os inscritos, mano, que sempre estão acompanhando o vídeo aí, acompanhando. Deixando o like de vocês e que graças a vocês o canal chegou a 2 mil inscritos, mano. 2K de inscritos aí, mano. Parece pouco, mas pra mim é muito mesmo, mano. Eu queria agradecer muito vocês, mano. Vocês são mito demais. Então, falou, até o próximo vídeo.